Boa tarde, boa tarde. E boa noite. E bom dia. Mais concreto, pode ser bom dia, boa tarde, boa noite. Essa hora nós estamos de tarde ali na Guiné-Bissau. Principalmente ali na Nhakra. A mim é sempre. Andava assim direto, nem se um pessoa. Nem se um pessoa. E peguei olha. Mas um acontecimento triste na nome de Balanta. E cada nome de Balanta? Alguns Balantas fazem. Um papel acerca desses, alguns gente vêm hoje com uma insana papel mal. Mas me conta, enquanto ainda me chique, me fica mal na papel. A minha ginense, natural de Nhakra ali, na tabanca de Congo Kanyi, a minha cidadão nacional. Ninha crioula para estar contando como a minha ginense. E porque não coube português, não coube inglês, não coube francês, nem alemão. Nem russo, não coube. Que falem chinês, nem indiano. Língua de etnia que me pertence, aquela que não coube. Segundo mas, é um bocado crioulo que Deus patente também não coube, sim. Um cata usa o nome de Balanta nenhum sentido, na nenhum sentido. Ora que barriga maja me sim. Um cana tomal. Um cana toma minha barriga. Para não adiantar com o nome de Balantas para baiken. Ora que nascer um grupinho de gente. Que barriga mas é cata tarbaja, é cami se tarbajo. Barredores de palha. Ou toma o nome de Balanta para estar utilizando a política. Que lancana se ataque os amanhã, irmão da manhã. Se bulanya katena na bota bancas. Koro koba kaskaju katen, koro koba reya katen. Boga tene kaneta suma mi pali, bosa e pidi Simona na mondo bo Patrice. Diki bota lambu bo bariga bo leba presidencia con nome de Balantas. Esta poi a in Burgonio, pel menos outro ku papiaba na no nome sin. Talvez, alguém ta fala peran sufrin kala. Nta gostari ruspundi. Orca aqui na face saclata no nome que não junta. Até fala ancião Balanta. Imagina quanto número de gente que está lá. Orca uma carga aqui bruta de nome que pertence a uma etnia. E que a Balanta só com uma etnia na Guiné-Bissau? Bom, mas com se presidência para estar bem. O mãe é outra raça, tudo. Aqui o grupinho, assim. Acabou a hora que eu vou na baila. Quem que leva a voz na própria catiga de baila, não fanado para levar a voz que cão. Quem leva a fanado? Mas é que eu vou estar bem, bom dia, andar aqui assim. Como homens grandes. Quem que não orienta a voz assim? Bogana vai na nome de partido de quem que lambu bo zile vala, bata vala ansios balanta. Bo pensa gente se na bo falta respeito, principalmente a mim, kasha na kela. Kela ikusas kuno junta. Se alguém faz impa corson den, na fácil pe sufri tambe, pe nerva. Suma bo kata nerva, kaba jubil gora, porta voz. Kuma escrevi na pe baile, leike, kubuke. Assim que você vive fazer política. O conta boa, agora que vou fazer política. Vou até dizer que é que vou junta. Porque é que essas ideias não mangas de gente. O que você tem maneira de poder fazer, mas a mim não faz direto. A mim conta se alguém faz o que é que tem na papia. Bem, e dá de tudo que tem na minha papia.
Pas bien de quoi? Pas bien de 10 000, 20 000, 30 000. Existe mangas de etnia ali. Como é que pode imaginar? Cadê que eu vou dizer? É rumo assim, papai. Bata para grupos. Tá gente assim. Da boa só que. A boa só que ginense. Bona entrar na caminho sucuro, boca capaz de rapadende que bona vai. A mim que fia se antes de bobar ela, eu vou pensar duas vezes. De como é que não na fazer assim, ir por cacete direito. Ou ir direito. Aquele que bola fazer assim, ir direito aí, cá direito. Bota né? Gente, tem, porque a voz que vai lá assim, não tem certeza de como. Boga tem nenhuma família que ficaram. Que foi bom na seguinte, né? Escolar sentir. Ora, como é que tipo de que vou ouvir? Quem que vou capaz de me transmitir? Bom, gulir som, era bom que 3 mil ou 30 mil. Bota yari que é o papai. Porque boca tem despesas de por gastar 10 mil na semana, que foi bom fazer que tipo de prática? Se 10 mil que chega boas na semana, bom, não acha bom fazer que lá. Vou ter paciência. Vou parar de dar nome de gente. E tem gente própria que está burgunha no nome. Que se vê que tem osso no mundo. Nome de balante, tem aqueles que pariram na praça. Que cana chega de fazer. É mais fanado, está lá. É mais bom com esse presidente. Mas nenhum dia cana fazer. Porque tem respeito nessa cabeça. Ah, pá, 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 pá. Não está pensando como? Talvez é meu último pecador que tem cálculo. Que cabale. Afinal, tem gente que entupe. Vá pedir meu pai. Que é tudo de quê? E quê? Que é que tem negócio? Que é que tem negócio? Fome. Fome. Ou que tem sentido. Ou que tem vergonha. A mim tem certeza de como. Boca tem alguém talvez que não fala bosta. Mas bem, se eu vou fugir, não sou um som, tem que eu vou chegar lá. Que dinheiro que vou dar ontem, Bobinho, que ela? Vou sobrar outro. Vou sobrar outro. Que vou poder fazer para Gine? Mas nem que eu vou fazer para assim ontem. Que? Vou carregar um bruto de nomes de gente. Outros estão na Europa. Que pertence a essa etnia está lá. Outros sobrinhos de Balanta está lá. Tudo hora, bora pôr ele mexer o nome. Ela toca que esse corção para ver de boa barriga de 10, 20 ou 20, 30 por sua. Não coia nenhum som do bosque está lá que pode comer um pão e caber com a farda. Não coia. Qual tipo de fome que bota ele? Que é matabos, dizna. É humana que nem matabos. Um bruto dorme. Outro talvez é por ter minger. Outro fala bom minger, não é com a vai. Na vada, no nome de Balanta. Ah, bom, que grupinho. Bom, na vada, no nome de Balanta. Na calquadro. A mina papiazuma Balanta cancido.
A voz que vai na ninguém cama a miséria balanda. Ninguém. Não pode ir do balanta, não morre balanta. Não conta para você, agora vamos fazer um curso de aquela. Que cata nesse sentido. Cabota usa barreto que você viu com uma boa junta. Tudo raça está bem fanado. Tudo raça está bem fanado. Não tem respeito com outro. Não tem respeito com outro. Não achei que nasceu primeiro e último. Vou cá repetir mais. Porque se botar burgonho, se botar burgonho próprio, vou cá até fazer tipo de prática assim. Vou ouvir crioulo direito, vou ouvir português direito. O que é que vou lá buscar lá? Hein? Como eu vou escrever na papai lei? Vou ler o quê? Que vou quê? Quem que conduziu uma balanta na Nunde? Quem? A mídia sem os. Não pode entender que quem que vai falar. Mas cara, lambum que nha barret, bun meio para levar na caminho, um catigi de bainan, na fala jubi, a boca vai falar, bucana leva na li por caminho vai falar. Mas que me se conta, vos? E cano só que vai falar. Nika kumoro kubai fanaru kaboso kibalanta. Não. Tapadiri na mbulufu kumzabim bai fanaru. Kara etnia tenese uz. Keta fasi de fanaru. Te branko kubai fanaru. Gidi pindi di kumakubu etnia tapasi. No diskarta kila. Se non fasi politika, no fasi lungutur forma. Ma de manera mane kubabai sing. Não é bem batata falar outro coisas que cana que vinha no corpo nenhum som do bosque vai nas encaminhar em frente assim para contar se boca tá farta a nós tudo não tá farta mas não tá sofrendo Não está mara na barriga. Mas que tem sentido que você está fazendo assim. Cada vez que você vira, vira, você fala, você vai lá. Com o nome de gente que você junta. Tem gente que você junta, você vai falar, dele calando, lalalalalala, o cano é esse tipo de coisas. Para fazer o quê? Para fazer o quê? Para passar a gente de Borgonha. O homem se garante naquele partido que o meu filho é só que tem. Todo partido tem homem se garante. Mas o cara não é de quem não faz assim. Você não faz política, mas você não faz de forma que o cara te quer de Yanga sem nem ler lá. Porque a gente gosta de tupi. A voz que vai lá, a voz que vou votar por daqui alguém para ganhar eleição. Porque homens garantem só que está voto. Aqueles que acabam de falar que está voto. Mingeres que está voto. Não pensa se vou ouvir o Ayerinha direto assim. Nem se mané que não tem duas gente só que não é jovem assim. E cana ser de maneira assim. Bona Borgonha sair na rua. Mas uma rosto de lata ou oco de madeira que você usa, você vai na Borgonha. Outros etnias não próprios moram perto da presidência. Que é por debaixo de uma outros antes de homens, eles homens garantem todo dia na tabela, todo dia. Mas é que está fazendo aquilo? Bota aqui uma outra entre vós que fraco mentalidade, com tupi, que cacibe nada. Ale? Bye bye.
Entre vós com tupi, que na baila. Na casa quando conta vou livrar no nome. Cabo ata carga que quando junta para levar. Porque se vou repetir, conforme vou na fazer, que tem sentido, curto sentido. Não, não está bem, não conta vós com e cabo só que por chamar de que nome. Se for me tenen, não na carga nome de ninguém para mbai kel. Boma me takumi. Hein? Ou boma na miuku. Boma miuku a mi. Boma todo mundo oku. Boma todo mundo que tem sentido. Bulo funa bata carga de tabu. Yen de tabu esturu de kimiste. Bora vai se tras. Omi garan de kuma. Kuma. Eh? Fula esta vai fanar. Bodis kulpan choma bono. Mandinga na vai fanar. Obujuku na vai fanar. Pepel não fale rem. Skilas masta vai nem pikini no ekip. Coitado. Kilas na praça que está. Bom, é como é que organizei? Tem que passar aqueles mal. É que eu mandei outros homens garantir esse intá. Ao lado. É papier de assunto lá. Se me toca. Outro cau lá. Quem me aboba ele na chonco boa cinta. Quem me aze que me não vão se contra na fogão que ele é, babos. Vou falar, babos é grande pecador. Pecador como? A boa tipo que tem por aí, alguém toque também ele fala como? Ele está raça. Que bom tipo. Porque nunca vou ganhar. Porque a bobo não fala de casca de banana. Mas só que muita pena. Porque tudo que você tem assim da hora. E verdade. Pena de banca traça. Tudo que você tem da hora. Balanta este. Mas tem da hora de balanta. E que é lá que sai assim. Arroz na bolanha. E tem assim da hora. Nem cascalho com hoje assim. E tá tendo um que cabale. Reia mesmo, tudo que você tem assim, daure. Daure de balanta e a voz. Porque que balanta se roca sangue, se pique que tem. Boris que se tem um homem garante balantas, que doutoran não. Que lê aí não, toque se vê, lê fora. É bem está ali. Boca tem dor de gente que ficaram, porque boca tem família que se ficaram, boca tá sentindo nada, boca se vê nada, como é que não é a gente na pele? É bom gulho, então você conversa, boa riba, boa sinta aqui. Boca se vê um monte de gente que ficaram aqui, cola. Ou bom tem, da voz que tem Deus na boa barriga, na boa cabeça, boa na yanda aqui. Não, Deus tem para todo mundo. Por que não gosta com paciência de alguém? Talvez, está bem saindo na boa. Não fica bom contente, boa não faz coisas, no nome de outra gente, em benefício de boa cabeça, boa barriga. Não pensa nisso, 20 gente que sobra na Guiné. Tirando o boss. Boca não desculpa nenhuma função, nenhum cargo na Estado. Porque boca merece não próprio. Nunca muito fia assim, um som do boss lá, por escrever esse nome completo, sem me alçar caneta, não tem que pôr para escrever. A voz que eu vou rosto lá assim, boca merece nada, nem respeito, boca merece. Para jovem, então, eu me estou assim, agora que eu falo, um jutiu. Quem que não me respeitou? Ninguém. E como anda Deus judão, encata na caneta, um burro, mas encata de antar burro. Porque a mim sim, na minha qualidade sim, a mim. Não, ninguém gana de local ali para baixo, só para baixo. Só me se faz política, bem ali. Calque projeto que vou levar lá. Calque projeto. Não vim de ouvir? Ou para falar, não tem oportunidade para a presidência de república. Na qual sentido? Sentido de cabalidade que tem respeito. Ele não repete. Sentir de cabalidade de que tem respeito, de que tem dor de gente que é ficha, que não sofre na prisão. Filho de mulher come.
que tem sangue suma boss. Que fácil ni metade de que é fácil para dizer, boca chica de fácil. Porque acaba com si bisão. O se pro tabanca que é vive nela que acaba com si lá. Carga corpo vai para as. O pensa na papel que medo de como medo alguém ou na bingo jogo para Borgonha. Nsi bi maioria de que gente que sale com os direito. Se hoje é direito, ainda se bi como fala não. E não repetir fala. Porque se ninguém quer essa firma de antes, sim. Falam como, o fazer direito, o papel não como, balantas vai tal cal, porque boca de baila, porque boca tá burgunho, boca tem esse sentido. Se boca tem esse sentido, boca na baila, mas se boca tem esse sentido, ah não, não precisa de terra. Que bom alguém na governa, ninguém quer sofrer. Tem na ponta de fome, tem na boca, boba baila. Bom dia, que é que tá tisse boss? Cana que tá vivente boss? Bom dia, bem anda como tá comendo na tabanca? Boss, boa buscar na presidência. Oh, não, não, misse, quem que na tirano na câncer? É que quem que na tá cuja algum gente? É ba conta boss conversa, que é que vou responder lá nada? Bom gulisão? Compra boa consciência porque boca merece nada. Se a boss é baca, ninguém cana leva boss por chur pa mal. Que farim para fazer sermão. Não conta. E cama. O pensei mal. E cama. Não conta. Não dá o rei balanta se a voz. Boca vale nada nenhum peço. Se a boss roupa, ninguém cana bicho de boss. Cana usa boss. Isso é uma roupa que tem de conserva. Se a boss roupa, isso é uma roupa que tem de conserva. Nganhima pra bota. Nem se um som de boss, embarca na mesmo carro que ele, embarca na ria. A boss sim que baila assim na ria. Porque não merece nada. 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 Como se balanta que labor. Balanta tá burgonho. Se é falar bufa cês, tá burgonho. Mas é que a voz tipo sim. Que tá soja que a ver comentou. Sou uma menina de 12 anos. A partir de 7 anos de agosto. Menino. Não fala 7 anos não, bro. Ni menino na bambaran sim bom fatim fatir budal mame kana pui boca lei na tira. Mas Deus me jura boa condena ta pidi si mola sim kaba kaba kau tudo. Porque boca presta nada. Pidi si mola sim. Mas Deus jura boa condena ne que sentido. Boca presta nada, cabeça fofo. Quando eu vou te dizer que me will never jump never fungut pia lantenda maduter ma will o pouco não neio will best bem me mama tota olhe best na daqui tiga canto aba bem batim genera anuma crau lante mac pas colga abe lante. Mas ainda lante matar neve o dia nem me matar neve mas lante mas sofre um beijo todo terrate mira não é um beijo um bora lante dá mais acho um beijo babo o meu vai sair acho um beijo quero um beijo babo vai de pena não neve ninguém disse nem pensou bele o moço corre ah é corre todo o gente do abde vale a terra vai a gente porque é para a gente ficar babo. Ini bangun kerapu yang dua. Baca lu menyampi ingat bawa buin bawa lu bawa ini ingat tu kerjif ni tokop kereta ke bawa. Alor gaya bawa ini kerjif koka. Porku buin bawa apa daga ini ni. Alor daga tangkat tu bawa ini kerjif. Fiang sahul gaya almarham bawa ini gaya
bom, não tem fiança a dele. Não, olha o que é, não, creio que. What? Um bovian, camarão. Um bofo, camarão. Já bebia fat nipo forte. O olho bebia, é, porque tem que ir na bucha. Mas eu vou tocar o bebido da Tonininindi, porque eu não sei se eu tenho que fazer isso. Ndibwo Mauritania ya baya baga bawa ya bonji ni ba pere ba bochu bo ke bebe no bochu bo ke cheche ni gusingo tuwe lo dama bawa hm bawa welo da min badaga mtangat na ba ma maska ni bilanta bindan ba cheche de hm tan lo sto ke ko fratte sto ko no bilanta bindan. De mama ga ko fadni ni jini men toni abdeule tam na nanga na du kum anan to ya politika ah anan to ya politika di sar tini nyani kuftugre to ya politika gam ngane to no ya to sinde ba na be mati to no nyan to ko do kalingi mbabi gabi ngi ba sa to ambo ni bala na sagni brat do chief kif nada ndeba ndas nang bu a chet pugi to ko fin. Willow Legaya. Alô, Gaia, Antidin. Eh? We mova tava basanta, we. Eh? Parava ango de lengo luvo. Quem vai se nicta na dental na desocha vez, alva socha nibi. Hm? Dessa basanta, nem socha. Eu não tinha batido. Will we know what the left is Rudy? You must hand back Arabias, but don't talk of Wonkel in Totesini. Talk of Wonkel, Brasa, Lant Benda, and get a discipline or Lodi Sigana lift. And I can take a lagable lift, the Bulunga will lift a circle and will now. Alien and a kidney fung bosunga. Vinyan a challenge more than there. But you have a young Rudy, Valema Tandy, but mother for only a young way. Bas nti tawe ba ma nga tanu mufto ko no binyang wilni greg dob de kana sinde wilnim gutni bagete ni momi on duwe o fa se direto sumo boka ranka bindi bo bariga no bay. Pensa ali para ele só na capa, bom na baile 10 bias. É que mais copia canta. Bariga. Ok, nós se junto. Até próximo.